conhecia mais. Foi triste da pegar essa perna, assim, sabe? O gajo deve falsificar o veículo, me parece, mas está a ficar aqui. O meu carinho estava aqui com cara de velho, vazio. Mas por 30 anos, já nem vou dar muito tempo. Não mais novo. Thank you.
Abdelkarim, confirmado.